Começar a entender os dois, o meu saber, chamando-se mais de sentimentos, todos os temas têm a ver com o mar. Do início até ao fim, todos os temas. Agora vou cantar uma coisa que é muito importante, que é um quadro que eu tenho nas aulas, do IFM, já é certo. Então,
Às pessoas que me ajudaram nesta noite a concretizar o meu sonho
E tenho uma listinha, não vou ser muito extensiva para não cortar o efeito do espetáculo, mas assim, em primeiro lugar, quero agradecer à Câmara Municipal por todas as semanas que me apoiou e patrocinou este evento. Obrigada. Também quero agradecer a todos os vereadores e outras pessoas, agradeço mesmo do coração, vocês sabem, à Junta de Freguesia de São Roque, e a todos os senhores que estiveram a quando se casar, fazendo a solução de agora. Então, está toda a gente aqui representada, com as pessoas que eu gosto. Quero agradecer também à Junta de Freguesia, que são muito linda, que está a estar aqui e está aqui de coração. Quero agradecer, não óbvio, não quero dizer nada, porque está todos com o coração, é óbvio. Quero agradecer à Abitem, à assistência. Quero agradecer em especial à minha família, à minha mãe, que sempre me salvou, vai estar comigo de coração e eu com ela. Os meus irmãos, os sobrinhos, os primos, tenho aqui com muito prazer. Obrigada. Quero agradecer aos amigos dos mais antigos, que se aproximaram ultimamente, aos mais recentes, são todos importantes para mim. Um aplauso a vocês. Quero agradecer ao Lima, que está aqui ao meu lado, esquerdo, porque ele ajudou a escolher o tema deste fado, deste CD. Muito obrigada, Lima. Quando passa, números de Porto.
paciente está